Olá! No vídeo de hoje eu vou mostrar para você um barulho que incomoda muita gente. É o tal da bieleta, é um dos componentes da suspensão do carro. Me acompanhe nesse vídeo. Bom, como vocês ouviram aí o barulho, né? Ele é bem incômodo, né? E tipo, quando você está dirigindo, aparentemente não puxa de nenhum dos lados o carro, mas você sente que existe alguma peça solta, né? Como se tivesse uma coisa quebrada na suspensão do carro. Trata-se dessa pecinha aqui, ó. Essa peça chama bieleta. Aí, ó, tá vendo? Pertinho aqui, ó. Bieleta. Essa peça faz parte do sistema de suspensão do carro. Ela vai conectada na ponta da barra estabilizadora e liga na torre da suspensão para manter o carro mais estável, né, na pista. Então, no caso de hoje, o meu C3 estava andando, como você pode perceber. Eu vou até colocar aqui uma porquinha e vou mostrar para você a diferença da peça nova e da peça velha. Eu terminei de tirar ela, vou colocar a porquinha aqui só para não machucar minha mão. Ó, no caso aqui, ó, tipo esse terminal aqui, ele está com muita folga e além do que está até rasgado aqui, ó, tá? Então entrou pó aqui, né? Ele sofreu um certo desgaste aqui dentro dessa peça de Tecnil aqui que funciona como se fosse uma rótula, né? Ó, se você vai conseguir ouvir, ó. Quer ver? Eu vou bater a mão aqui, ó. Ó, ficou com folga. Ficou com folga, já não presta mais. Esse lado aqui está firminho, então ainda está ok. Esse outro lado aqui que está com o lado da folga, ó, né? Pena que não dá para sentir aí a folga, mas vamos ver se consegue ouvir o barulho aqui, ó. Ó, esse barulho é justamente a folga, né? Então eu coloco a porquinha aqui para poder bater. Bate firme. Então, por quê? Porque esse terminal não tem folga. Esse aqui já tem folga. Ó. Aí. Então, ele existe uma folga e rasgou aqui. Então, aí eu substituo por uma peça nova, né? Uma peça que vem com um guarda-pó, tudo ok. Ele é até dura de mexer, ó, tá vendo? Essa peça ela é bem ajustada, porque ela é prensada aqui de forma a tirar todo tipo de folga. No caso dessa aqui, ó, coitada, já detonou, né? Então eu vou fazer a troca dessa peça e simplesmente o barulho lá da suspensão do carro vai sair. Até porque as buchas de bandeja estão novas, né? Que eu troquei recentemente. O kit superior da torre da suspensão também troquei, que é o kit amortecedor. Troquei o coxim com rolamento, então já está tudo ok. Só sobrou mesmo a bieleta, né? Então é justamente isso que acontece. A bieleta é um componente que desgasta com muita facilidade, porque como todo mundo sabe, as nossas ruas são cheias de buraco, né? E isso faz com que o carro sofra muito impacto, além do que foi projetado, né? Tá certo? Então é só trocar, já está resolvido. Gostou dessa dica aí? Deixe seu like aí, se inscreva no canal. Até a próxima!